Liga aí, pessoal. Hoje eu vou dar uma dicasinha como enrolar arame aqui, pessoal. Ó. Pega aqui com a furadeira aqui, ó. É aqui devagarzinho, ó. Olha aí, pessoal. Ficou bem show de bola. É com a furadeira. Ó, depois que enrolar aqui, é só vir aqui, ó. Agora eu vou curvar outra aqui também, pessoal. Aí, pessoal, só vim aqui devagarzinho, ó. Vai devagarzinho, ó. Ó, já começou a curvar, ó. Chega, esquenta, pessoal. Bem fácil, pessoal, ó. Só pegar aí, ó, bem devagarzinho aí, ó. Consegue curvar direitinho o arame aí, ó. Deixa tudo certinho.